Fazendo um traço negrinho. Comprar um porco e dar o traço. Traço tá meio. Fazer um negócio bom. Vou ganhar um porco e o traço e a meia. Vê se a gente consegue comer algumas coisas frescas. Vou fumar pra lá. Cadê o traço? Não compro mais nada que fecha. Vou carne de porco, não tem mais carne de porco gordo, não ganhei. Tem uma firmadinha pra cima do bucho aí, Juca. Para firme aí, Juca. Aqui tem só uma pontinha da faca. Não cai daqui. Tem a largura. Agora fica um pedacinho de importante. Enquanto a faca, fala aí, fala aí, fala aí, fala aí. Isso aí, tem água aí dentro. O bicho tinha tomado água. Queria um líquido. É, para o bicho ficar aqui. Olha só. Não sei bem, gente. Ah, paia, não gosta de paia, né? Paia, deixa eu tirar a tripa de cima. Tá, carneiro? Toma. Não deixa eu ir para baixo. Fala, não é. Começou.
abrir lá no, na goela lá pra fazer um curso. Pô, mas que baita coxa, hein? Essa bicha com menos de ano, hein? É o rim? Hein? É o rim? Passa o céu. Ah, caiu.